Olá pessoal, aqui é o professor Henrique Mascarenhas da GS Educacional e hoje eu vou falar aí, fazer um comentário em cima de uma notícia que saiu recentemente. Lembrando que eu estou gravando esse vídeo aí no dia 7 de abril de 2022, tá? Então, se você for assistir depois, né, que eu gravei esse vídeo, você tem uma referência aí de mais ou menos quando que saiu essa notícia. Então é o seguinte, a pessoa física, ela pode fazer importação? Sim, pode, mas desde que seja para uso pessoal e sem finalidades comerciais. Para importar com fins comerciais, obrigatoriamente tem que ser com pessoa jurídica, tá? Apesar que tem realmente muita pessoa física aí fazendo comércio de forma indevida. Não confundir a pessoa física com o microempreendedor individual. O microempreendedor individual não é pessoa física, tá? Ele é uma empresa, ele é um CNPJ. Então, hoje a gente vai comentar exatamente em cima disso aí. Então, a notícia é a seguinte: o Ministério da Economia, ele está trabalhando para lançar uma medida provisória para alterar a forma de taxar as importações de pessoa física nas compras através de determinados sites de comércio eletrônico. Então, a medida provisória é o quê? Ela tem a validade por um determinado prazo, por isso que chama medida provisória, tem um prazo de validade, e depois ela pode ou não se transformar numa lei, pode ou não continuar em vigor. Aí depende de outras situações aí, aí depende de outros processos aí. Mas o que acontece hoje? Tem alguns sites famosos aí de negócios, né, que o pessoal faz muitas compras pela internet. E muitas vezes esses sites, eles vendem produtos de empresas que estão localizadas em outros países, principalmente na China. Aí o que acontece? Você é uma pessoa física, você entra lá no site, você faz a compra pelo site. Você paga apenas o valor do produto e o frete também, e pronto, e fica aguardando receber. Só que muitas vezes a pessoa física recebe esse produto e esse produto não passa pela fiscalização, porque atualmente é não só no Brasil, mas no mundo inteiro, né? Praticamente missão impossível para a Receita Federal de para o governo de qualquer país conseguir conferir tudo que entra ou sai de um país em relação à questão aduaneira. Então, muitas mercadorias, no caso de importação pessoa física, ela acaba não sendo taxada, porque não tem como a fiscalização conferir tudo, tá? Em determinadas situações, principalmente para quem recebe através de correio, tá? Eu tenho visto muitas importações por correio aí que realmente a pessoa recebe e muitas vezes nem é taxada. E o que acontece? Tem muitas empresas grandes aí no setor que eles fazem importações legalmente, né, de grandes quantidades de mercadorias para estar revendendo, né, também aí na internet, em determinados sites, no site deles, site de terceiros, e eles pagam todos os impostos, né? Então, quando eles fazem uma importação pessoa jurídica de produtos que vão ser revendidos, eles têm diversas despesas, pagam todos os impostos, tem realmente o custo é muito alto. E eles não conseguem ter preço de venda para competir com esses sites que estão vendendo também a mercadoria, entregando direto para o consumidor final e não estão recolhendo os impostos. Porque muitas vezes, se tiver que ser taxado, até o próprio consumidor é que vai ser taxado, nem vai ser o site que está vendendo. Então, é um grupo de empresários, eles fizeram um relatório, apresentaram para o governo federal, e o governo federal identificou que realmente está acontecendo essa prática, né, e prejudicando quem está fazendo de fato a importação de forma regular. Então, qual que é o objetivo do governo? É que esses sites que fazem venda de produtos para pessoa física, que eles fiquem responsáveis por recolher os impostos na hora da venda da mercadoria e depois eles vão repassar esses impostos para o governo. Então, quando você comprar através de determinados sites da internet, além de você pagar o preço do produto e o frete, você já vai estar pagando antecipadamente os impostos. Para o governo federal vai ser ótimo, que vai aumentar bastante a arrecadação. Para as empresas, né, para as pessoas jurídicas também vai ser muito bom, porque vai evitar também que tenha pessoa física fazendo comércio de forma indevida, competindo indevidamente com quem realmente está recolhendo os impostos para o governo. Porque vamos pensar o seguinte: ok, você é uma pessoa física, está certo você não pagar impostos na importação? Sinceramente, não está. Porque existe uma legislação hoje que trata de isenção de impostos para pessoa física, mas é uma questão muito específica. E não se trata de compras online, trata de você receber um presente de um amigo, a pessoa física também no exterior, até 50, US$ 100, aí tem a legislação meio divergente nesse caso. Isso aí já incluso, tá, o preço da mercadoria e o frete.
E acima disso eu teria que pagar os impostos normalmente. Agora, se for importação pessoa física para fins de compra, né, você está comprando um produto, né, num site para uso próprio, sim, você deveria pagar todos os impostos normalmente. Então é isso que o governo agora está querendo fazer para equalizar a equação, porque não adianta você ter uma fiscalização que não funciona direito, que privilegia, por exemplo, uma pessoa física, um site, e não está recolhendo os impostos. E você prejudica aquela empresa que realmente está recolhendo os impostos. E quem que está bancando os custos, né, para poder manter a máquina do governo funcionando é quem paga imposto. Se todo mundo deixasse de pagar imposto, como que o governo ia ter dinheiro para poder bancar os custos, né, de operação, pagar funcionário público, fazer obras, etc. Não daria jeito, não teria nem como investir no país. Então, a gente tem que equalizar, igual um jogo. Você está jogando um jogo qualquer lá. Vamos supor que você segue a regra do jogo e o outro não segue, porque ele quer ganhar o jogo a qualquer custo. Aí vai virar um desequilíbrio, não tem como, entendeu? É igual um jogo de futebol. Imagina o juiz roubando para um time e prejudicando o outro. Não tem jeito. Então agora é equalizar, tá? A ideia do governo é equalizar isso aí para a pessoa física. Porque aí esses sites, tendo que recolher os impostos na hora da venda, o governo recebe antecipado, a pessoa física vai pagar sempre os impostos da importação. E não prejudica a concorrência com as empresas, pessoas jurídicas que também estão importando legalmente. Porque às vezes eu vejo até, vamos supor, às vezes a pessoa tem um MEI, cara, um microempreendedor individual, ele faz a importação dele legalmente por correio, remessa expressa, e acaba concorrendo com o outro lá que não está fazendo imposto também para fins comerciais, só que como pessoa física, e não consegue competir em preço, entendeu? Aí o que que acontece? Você privilegia quem não paga imposto e o que está fazendo a coisa certa acaba às vezes até falindo. Então é isso. Inclusive não é só alguns setores, algumas empresas específicas, até associações, né, de diversas empresas aí produtoras, até indústrias, tá? Então você acaba prejudicando até a indústria nacional, porque como a indústria nacional vai competir, entendeu? Com quem está importando para uso pessoal o mesmo produto com um custo muito mais baixo. Não tem jeito. Então é isso, é equalizar o mercado, ser justo com todos, né? Mas aí o que que vai acontecer então? O custo de importação para pessoa física realmente vai subir bastante. Aí talvez em alguns casos até inviabiliza importação de pessoa física em algumas situações aí. Então assim, é difícil, né, agradar a todos, né? Mas realmente não dá para permanecer do jeito que está hoje. Então é isso aí. Se você tem interesse em curso ou consultoria, mas aí é direcionado já para pessoa jurídica, tá? Com fins comerciais, quem está importando para fins pessoais, pessoa física, até dou algumas dicas, sugestões, algumas orientações, mas o curso e a consultoria é realmente direcionado para importação pessoa jurídica. Entra aí em contato, ativa as notificações aí no site, acompanhe o canal, se inscreva. E é isso aí. Até mais. Tchau, tchau.